Bom dia! Eu trouxe o teu café da manhã. Sirva-se à vontade e seja nutrido durante todo o teu dia. Assim diz o Senhor: não temas diante deles, porque eu sou contigo para te livrar, diz o Senhor. Eu te tomo pela tua mão direita e te digo: não temas, porque eu te ajudo, eu te fortaleço. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Tenha um dia muito abençoado e cheio da presença de Deus. Até uma próxima. Estou orando por você.